Tá farejando? Você tá farejando? Não. Então tem um satanás aqui. Como é que fareja mesmo? É o C, a letra C. Ah, na frente tem... É, tem um monte de... Essa carcaça está ficando ruim. Ela fará você doente. Não dá pra comer isso aqui não, mano. Não, mas tem um aqui mais na direita, ó. Ela tá mais vermelha. Eita, desgrama. Tá aqui do lado, velho, o bicho. Ó, o bicho vindo, moleque. Tá prelas, mano. Essa carcaça tá super nova. Ó, essa aqui tá super nova, mano. E você? Nossa, sai do meio, árvore. Nossa, mano, os dinossauros aqui é todo torto, mano. É todo torto, mano. Literalmente, tá ligado? Mano, dá mal medo, porque eu não tô vendo o seu. Você tá vendo meu nomezinho? Tô. Não tô vendo o seu, velho. Ó. O quê? Escutei passos, mano. Come nesse daqui. Tô com a barriga cheia. Também, vamos meter baixo pra baixo, aqui pra baixo. Dá até a pirambira, bem? É mesmo, a pirambira é brutal, velho. Tem que tomar água também, né, mano? Mas você tá um pouco baixa. Falou, mano. Pô, volta aqui, cara. Tem que farejar pra achar água, mano. Para, de graça. Abandonar aqui. Abandonar aqui, seu lazamento. Já sei, mano, vamos atravessar daqui, o rio, mano, pro outro lado lá, mano. Mas vai passar pelas carcaças aí? Não, né? Faz o seguinte aqui, nós vem pela devagarzinha aqui, ó. Se liga só. Você vai querer descer pirambira abaixo, mano? É, aqui, ó. Confia em mim, confia em mim. Aí, pô. Ah, corre, mano. Que foi, doido? Corre, mano. Mas por quê? Tá maluco? Pra nós chegar logo lá. Ah, eu quebro minha perna aqui, eu vou chegar rápido lá. Corre, miséria. Cadê você? Eu não consigo te ver mais, você não tem... Ah, isso aí é para. Isso é para. Ah, mas mesmo assim, vem que vem um para. Você tem uma carcaça? Mutante. Ah, não, pô. O cara chamou... Me deu mais um... Ó, uma carcaçona ali, ó. O cara me deu um estoico mais um. Fareja ali pra você ver. O bicho tá andando, ó. Tô vendo. Ah, calma aí, é um bicho, calma aí. É um bichinho pequeno ali, não é? Apareceu o nome de um bicho pra mim aqui. Na minha O Auro Ceratops ofereceu uma quantia razoável de comida. Ah, é ele mesmo, é esse piquituxinho mesmo. Mas ele é player? Não, bot. Creio eu que seja um bot. Acho que não vai achar água lá pra cima, mano, pra cá pra baixo. Acho que não, que é só a água da praia. Ai. Ah, você tá na minha frente, mano. Ai, mano, quebrou minha perna, mano, já era. Ficou muito ruim de vida? Aham, minha tela tá vermelha ao redor. Aperta o O aí e vê quanto tá a sua saúde. 900 de 1.332. Ah, não machucou tanto assim. Nossa, nossa rede tá como? É o final do mapa, então. É. Ih, tá pingando, mano, chuva. Vai ter que se abrigar em algum canto, mano. Começou a chover mais forte, mano. É, mano, o lugar aqui é horrível aqui também, mano. Ah, aqui dá pra se esconder, né? Dá, mas tipo, chega outro aqui, ó, só vai nhaco, nhaco, nhaco. Pelo menos dá pra olhar ao redor, né? É. Não muito bem, né? Mas dá. No dia seguinte... Caraca, mano. Nós tá tipo também da pedra já, velho. Tá ligado? Vai dar bom pra nós sair daqui. Deixa eu ver se eu consigo sair. Olha isso. Eu tô fundindo com a pedra já. Deixa eu me agachar. Já buguei, mano. Já buguei, velho. Tenta aí você. Você consegue. Você é maior do que seu, eu. Imagina eu. Você herdou bruto em dois. Pesado em mais um. Como que... Mano, nós vai... Se mudar de lugar, vai dar muito ruim, velho. Vai, porque nós vai pra boca do Zacro. É. Mais tarde. Não farejei a água antes pra ver. A água está ficando suja. Ela olha, provavelmente galera, adoecerá. Olha, galera, tô passando na água aqui, ó. Ih, você vai ficar doente, então. Se você tomou, você vai ficar doente. Já vai ficar verdinho já o seu... A carninha ali, ó. Isso, poderoso, tiranossauro, criatura. Cura suas feridas rapidamente. Essa água está começando a ficar... Ainda é verdade, pode beber essa água aqui, ó. Isso aqui pode beber. Aí, galera, estamos unidos. Mano, alguma coisa fez... Alguma coisa fez barulho pra mim, tá? É mesmo? Tem a carcaça que caiu lá da pirambeira. Cinza? Não. É, tudo nublado. Ah, tá ficando mesmo. Por causa do tempo do jogo aqui. Será que tem como passar naquela ponte? Cuidado pra você não cair aí, doido. Aham, tem não, olha lá o chão, tudo quebrado. Cuidado que essa árvore aí buga, viu? E eu que buguei? É, foi o que eu falei. Cuidado que essa árvore aí buga. Mas como que eu buguei aqui, velho? Pô, desbuguei. Apertei pra o destrávio. Dessa vez deu certo. Tem muito bicho aqui, mano. Mas tá... Mano. Ao mesmo tempo que estão aqui, não estão aqui. Que isso, velho. Olha o cagaço, mano. Que isso, velho. Olha o cagaço, mano. Mano, tá tendo treta, velho. Bora lá, mano. Tá tendo treta, velho. Bora lá pra gente ver o que que é. É melhor a gente se juntar com os outros? É, ruim isso aqui, os outros lá foram minúsculos, né? Aí, tipo, pelo menos a gente deixa eles e sai correndo. Mas você não acha que é isso não que eu tô querendo? Eita. Eita caramba. Foi aonde isso, mano? Foi na nossa frente, mano. Ah, eu buguei. Mano, minha mão... Não, eu buguei não. Eu tô suando, feito burro.
Era isso que eu ia falar, mano. Minha mão tá suando aqui, mano. Eu tô suando feito burro aqui, velho. Ah, o Green tá com a perna quebrada, velho. Ó, o Green tá grande, agora o... Não, o 7 aí tá grande, agora o Green tá pequeno. É. Eu acho que ele tretou com alguém então, pra ele ter quebrado. É, ele tá com a perna quebrada, ele tá só o pó. Agora aqui que o bicho é bruto, esse aqui da frente. Esse 7, ele tá bem maior do que a gente, mano. Ah, velho, isso tá essa parede. Ele não, andando... tá, ele não tá 100% não, mano. Eu acho que não. Pode ser que ele tenha dado um reset, sabe? Tipo, nível 2 lá das habilidades. Ó, oh, que susto, velho, esse gato me viu aí. Um gato aqui, velho. Um sucuri aqui. Uau, uau. Novo cheiro identificado. Pteranodon. Ô, Ptera pousou lá na frente, ó. Ó o Rexzinho querendo pegar ele. Ah, ele se matou. Ah, não. Nossa, pareceu muito que ele tinha se matado, mano. Já foi embora, já. Bagulho verde aqui, ó. A água está começando a ficar suja, ainda é relativamente seguro beber. Já vou beber logo um pouco, né? Isso aí eu acho que é portal de teletransporte. É, tá bom. Você foi lá pro outro lado do mundo. Voltei. Que não, caguei. Agora eu caguei. Cadê minha fralda? Eles Poxa. Vão? Eles vão? Se eles forem, beleza. Ah, eles vão. Foram. Como é que é? Só aí? Só aí. Um barulhinho de choque. Ó, cuidado, Led. O grandão em seu rumo aí. Nossa, tá uma carcaçona ali, velho. É super fresco aqui, ó. Bora, corre, Led. Corre, Led. Bora comer. Corre, bora, Led. Bora comer. Vai. Olha o tamanho dessa bisteca aqui, véi. Vai, Led. Vai. Come. Tá enchendo, tá chegando, Led. Tá enchendo. É deixar alguma coisa pra ele? Deixa. Já, ele tá comendo já também, ó. Vai deixar um pouco pro filhote? O filhote come osso. Aham. Nossa, fortaleceu agora, mas quem matou esse bicho aí? É. Ele consegue comer osso, né? Consegue. Esse pai ele ainda enche o bucho ainda com esse osso. É. Mas de boa, nós ficamos safe agora. Eu não fiquei 100% não. Ah, eu também não, mas isso aí já salvou, hein? Salvou porque já subiu aquela outra parte brilhosa da fome, tá ligado? É. Sobrou osso lá ainda. O que ele tá fazendo aqui? Ah, ele quer pegar aquele orbe, eu acho. Ah, tem um bicho lá dentro com orbe, pô. Tem um bichinho com orbe. Cadê o Led? Cadê você? Grupo cheio. Ah, tá super lotado o grupo aqui. Você tá embaixo da água, deitado, mano. Cadê aí, Dudu? Você vai ficar envenenado. É porque eu acho que a gente ficou grande, mano. Ó, o bicho que voa. Vai pegar ele. Vai pegar. O Green Space quer duelar comigo? Não, sai fora. Que isso que tá... Ó. Morde ele. Eu não tô conseguindo rodar. Morde. Já era. Caraca, velho, ele quis duelar comigo, velho. É porque o grupo ficou cheio, né? Eu ia entrar, hein? Ele te deu uma mordida aí que arrancou, tá? Ah, eu tô com 2.000 de... Agora tô com 700 de 2.000 de vida. Olha lá, ele tá no grupo de novo, mano. Mano, olha o bicho pulando alto pra caramba. É isso que eu tô te falando, pô. Olha aqui. É isso que eu tô te falando. Olha lá a altura que o bicho tá pulando, mano. Mano, vai começar a chover, mano. Já. Tenho certeza disso. Ele tá voltando pro portal, mano. Ah, vou deitar aqui pra deslogar aqui, mano. Já deu, tá bom já. Como é que é? Aperta ESC e o quê? É ESC... E sair do jogo? É, sair do jogo. Não, é seleção de criatura.